Toma, vai. Aí, irmão Dejaci, irmão Vilar, irmão Veridiano. Olha como Deus é maravilhoso nessa chuva. Eu tô aqui indo para Milo. Aí uma chuva torrencial. Mas tá tão forte que eu não tô nem enxergando direito. Mas tô devagar, tô a 120 por hora. O cara me passou a 140, rapaz. Tô tentando pegar ele, mas não consigo não. Não consigo. Não consigo de jeito nenhum. Tá devagar, Edival. Como é? Devagar, meu filho, que é perigoso. Vai devagar, vá. Mas eu assisti o Ayrton Senna correndo na chuva, tá doido, né? Ai, Jesus, vai devagar, ó. Filma aí, filma aí. Rapaz, turma, tá todo mundo me passando, ó, doidinho. Ah, não vai não. Ei, compadre. Edival. Edival, para que eu não tô enxergando nada. Tô falando a verdade. Não, é muita humilhação. Você passa. O cara 1.0 passar por mim, né? Aí, bicho, 130 aí nas suas costas. Dizendo. Olha o outro. Ei. Se não dá. Mais um bacana. Agora eu vou baixar o pé um pouquinho, porque também a gente não pode exagerar, né? Baixa, Edival, baixa aí.